TV Elas por Elas Formação está cheio de novidades. A cada semana, um tema diferente será trabalhado em aulas ministradas por especialistas e mulheres de notório saber. Às sextas-feiras, nossas colaboradoras se reúnem em uma roda de conversa para trocar experiências e visões sobre o assunto. Mas não é só isso. Como você já sabe, o objetivo do nosso programa é preparar e formar mulheres para a disputa política. Por isso, convidamos companheiras de todos os cantos do país para compartilhar suas histórias e trajetórias com a gente. Então anota aí, de segunda a sexta, a partir das 16h, tem TV Elas por Elas Formação na TV PT. Um lugar que é bom pra mim é onde eu quiser estar. A estrela ainda brilha, ela é quem vai me guiar. Ser guerreira é minha sina, batalhando pra vencer. Tenho voz pra ser ouvida, tenho sonhos pra viver. Não vão mais conseguir me anular, me calar. Ninguém vai me impedir de cantar e lutar. Seja em casa, no campo, na rua ou na praça. Chega de mordaça, agora eu vou falar. Porque eu sou mulher pra fazer acontecer. Sou uma delas, são elas por elas, ocupando os espaços de poder. No TV Elas por Elas Formação desta sexta-feira, você vai conferir a última aula preparada pela professora e ex-ministra da Igualdade Racial, Matilde Ribeiro, para a Semana da Consciência Negra. O tema é as políticas públicas de igualdade racial e de gênero nos governos democráticos populares. As ações afirmativas, elas são políticas intencionais, realizadas por governos, que atendam a população que vive situação de discriminações, é o correto, né? Discriminações históricas, que levam a não acesso às políticas públicas sociais pela exclusão racial e étnica, uma vez que estamos falando da população negra. Mas cabe falar de ações afirmativas também para mulheres, para o público LGBT, para idosos, né? Para crianças, enfim. Falando da população negra, é importante frisar que as ações afirmativas não excluem o acesso universal às políticas. Vou exemplificar. A luta contínua no campo da educação é para garantia do desenvolvimento da educação de qualidade gratuita para toda a população nos vários níveis, né? No ensino fundamental, no ensino médio, no ensino superior, assim que está na Constituição. Mas, depois da Constituição, muitas décadas depois, este direito ainda está por vir em sua plenitude. Muitas coisas foram conquistadas, mas a sociedade brasileira precisa de mais e mais. Justamente por isso que a luta pela educação continua ativa nesse país, de maneira universal, para todos. Então, as ações afirmativas, elas se somam a esta luta. As cotas, como eu exemplifiquei anteriormente, elas se somam a essa luta pela garantia do acesso
de qualidade, gratuito e para todos. Mas enquanto nós esperamos esse advento como parte dos direitos conquistados na Constituição, nós queremos mudança aqui e agora. Justamente por isso, a Lei 12.711, que lei federal, que é a que prima pela reserva de vagas nas universidades para pobres, para negros e para indígenas, tem que ser praticada hoje. As ações afirmativas são urgentes, junto com a luta pela universalização do ensino. Então, não é contraditório nós lutarmos pela ação afirmativa e pelo direito universal à educação. É uma soma, não tem nada de divisão. Porque as pessoas que são contra as ações afirmativas costumam caracterizá-la como o perigo da divisão, vai aumentar o racismo no Brasil, vai criar o racismo no Brasil. Ora, quem criou o racismo não foi a população negra. Quem criou o racismo foi o sistema de opressão, de exploração que vem desde a descoberta do Brasil. E os governos têm obrigação de atender mais diretamente os grupos que vivem discriminações históricas. Nós não estamos demandando o movimento negro, ou como parte do movimento negro, nós não demandamos nada que não seja o nosso direito. Então, ações afirmativas já, em curso. Como está? Todas as universidades públicas do Brasil hoje desenvolvem algum programa de ação afirmativa. E a demanda, a construção de políticas públicas não fica por aí. Se lá nos idos 2000 houve a construção da CEPIR, da Secretaria Especial de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, e o racismo ainda está muito presente na nossa sociedade, mesmo com a existência e a atuação dessa secretaria, nós temos mais é que lutar para que essa secretaria seja plena, seja forte, seja ampla, seja potente do ponto de vista orçamentário, para contribuir com a superação do racismo. Toda pessoa que quer pôr a cabeça no travesseiro e ter a sua paz de espírito, que a sua intervenção na ordem social, no todo da sociedade, é para garantia de direitos, seja lá como for, como escritor, escritora, como professor, professora, como musicista, como pedreiro, pedreira, né? Porque as mulheres negras também, as mulheres e as mulheres negras também estão na construção civil, todo e toda cientista, enfim, não importa o que você faz, o que importa é que onde você atua, você seja um elemento, um homem ou uma mulher que faça a diferença. Quando falamos de direitos, como quando falamos de conquista social, política e democrática. Então, vamos pôr a cabeça no travesseiro com a certeza que nós estamos fazendo a diferença. Sabe por que eu estou falando isso? Porque anteriormente eu falei assertivamente que nós estamos vivendo um período de retrocesso na vida política desse país, no campo das políticas públicas. Não só porque estamos vivendo um momento pandêmico que alheio à nossa vontade, à vontade dos cidadãos, das cidadãs de bem, alheio à nossa vontade, e esta condição agravou a vulnerabilidade dos pobres, dos negros,
dos indígenas, dos idosos, dos moradores de rua, das crianças, o isolamento social tem trazido muitos prejuízos e perigos para as nossas vidas. Mas não foi aí que a pobreza iniciou. Não, gente, muito pelo contrário. A construção da pobreza leva a poucos serem ricos e muitos terem péssimas condições de vida. Desde, como eu disse, não foi descobrimento. Olha o ato falho, não foi. Foi invasão. Então, a fome está muito maior do que antes. As pessoas estão batendo nas nossas portas, pedindo um prato de comida. E não é por sacanagem, é por fome. O número de pessoas morando nas ruas aumentou drasticamente. Pelo desemprego, o índice de desemprego nos anos 2018 para cá estão muito mais altos do que anteriormente. Nós estamos vivendo um momento de desmonte, né, das políticas públicas no nosso país, das políticas sociais, da inclusão, de ataque à educação, também de um retrocesso em relação à economia. Nós não podemos pensar na população negra só em novembro. Nós precisamos de pensar na população num todo e principalmente na população negra, porque esse Estado, o Brasil, deve a essa população. Então, se nós almoçarmos, jantarmos, nós irmos para a escola, nós temos ter transporte público, a nossa qualidade de vida vai melhorar e, consequentemente, todo o Brasil vai melhorar. Temos que abrir os olhos. Então, é importante que nós pensemos, do ponto de vista individual e coletivamente, e agora, o que devemos fazer? Muitas frentes de luta estão aí na busca de uma sociedade antirracista, na busca de uma sociedade onde caibamos todos, independente da sua origem racial ou étnica. As mulheres negras estão aí, em todos os cantos, demandando a visibilidade, a presença e a consideração de suas reivindicações. Do ponto de vista da fome, inclusive, a população negra, de maneira organizada, através de suas instituições, que a maioria das pessoas sempre tiveram à margem da pobreza, hoje nós somos frontes de solidariedade, através da Coalizão Negra por Direitos, o ILEAE, um bloco cultural extremamente importante para o Brasil, existente na Bahia, completa 47 anos. 47 anos de cultura negra. 47 anos de presença por um Brasil melhor. E muitas ações. Todos estão se movimentando contra a fome, sendo centrais de distribuição de cestas básicas. Não, sabemos que não é nosso papel enquanto organizações negras. Isso é papel, o combate à fome é papel de governos. Porque com emprego, com moradia adequada, com política continuada de direito à educação, à saúde, à cultura, diminui e, quiçá, seja a condição de banir
a fome do nosso país. Então, o comprometimento das entidades negras pelo Brasil afora tem sido pelo combate à fome e também pela luta de políticas públicas continuadas. Estes são os nossos desafios na atualidade. Eu citei a conferência de Durban, que aconteceu lá nos idos 2001. Esta conferência tem ressonância na vida política do Brasil e do mundo até os dias de hoje. Ela completa, este ano, 20 anos de existência. E existem formas de monitoramento, de sistematização para atualização das demandas em relação às políticas públicas, que via os momentos de encontro das entidades nacionais e internacionais, procura-se que os países continuem levando à frente as suas responsabilidades na implementação das ações indicadas pela declaração da Conferência de Durban. Então, os estados estão sendo monitorados, estão sendo cobrados, não apenas pelas agências da ONU, da Organização das Nações Unidas, através da revisão da Conferência de Durban e da condição de monitoramento das políticas públicas, mas através das ações das instituições, das entidades, pelo Brasil afora. Nós teremos, nos próximos anos, novos momentos nacionais de pressão de governos, sejam eles municipais, estaduais ou federal, no cumprimento da sua responsabilidade para a garantia de direitos sociais, étnico-raciais e políticos. Eu quero citar aqui, quando eu falei de direitos étnico-raciais, a grande mobilização que houve dos indígenas no Brasil este ano, pouco noticiada pelas redes de comunicação, mas muito presentes lá em Brasília, através das principais entidades indígenas do país. Ocorreu também uma marcha das mulheres indígenas. Cito a população indígena porque, semelhante à população negra, como já disse, é invisibilizada. E nós somos alinhados na busca de luta por direitos, respeitando as nossas diferenças, do ponto de vista cultural e histórico. Mas estamos juntos. Então, estamos com pé em 2022. Fiquemos atentos, atentas. Em 2022, completará, no dia 7 de setembro, 200 anos de independência do Brasil. A chamada vai ser para comemoração, com certeza. O governo brasileiro vai chamar a sociedade brasileira a comemorar os 200 anos de independência. Já está anunciado o movimento negro, o movimento indígena, as instituições que lutam por democracia e direitos, junto com justiça, sairão às ruas. Sairão às ruas para dizer que, como brasileiros, lá atrás, há 200 anos, vivemos sim a independência. Mas também a população negra, homens e mulheres, a população indígena, homens e mulheres, nesses 200 anos,
não viveram essa independência na plenitude. Sua cidadania foi negada. Isso tem que ser dito no momento dessas comemorações. Senão nós não estaremos vinculados à verdade, vinculados à real história. Eu lembrei agora de uma frase dita por dois estudiosos brasileiros. Mário Maestre, um historiador gaúcho, e Darcy Ribeiro, um antropólogo indigenista. Ambos, do ponto de vista étnico-racial, nos seus estudos, de maneira diferente, mas com um sentido comum, disseram que se nós não considerarmos a história da escravidão brasileira e da luta da população negra, a luta histórica por inclusão, e também a história da população indígena e de sua luta pela inclusão, nós não estaremos sendo justos com a história. E é extremamente importante que, ao considerar a vida da população brasileira, nós destaquemos o período da escravidão, destaquemos a quase dizimação do povo indígena no Brasil como um marco negativo da nossa história. Só assim nós estaremos considerando a verdadeira história do Brasil. Vou finalizar com uma palavra de ordem. Uma palavra de ordem histórica. Valeu, Zumbi. Valeu, Dandara. Vocês estão presentes na nossa luta, na atualidade. Salve a nossa resistência. Acho que a gente entra nesse mês da consciência negra, esse mês de novembro, a gente vai entrar na Semana da Consciência Negra, e eu acho que o que a gente tem que se pensar é, em primeiro passo, é tirar esse governo que está aí, porque é com ele que a gente consegue voltar as nossas políticas públicas, porque não tem como você pensar no empoderamento em políticas públicas com pessoas que estão lá e que são escravocratas, que estão lá só pensando no seu benefício próprio e fazendo a população brasileira essa catástrofe que está sendo feita. Então, eu acho que, em primeiro lugar, o que a gente precisa pensar é nós negros, mulheres negras, pessoas negras, nós precisamos combater esse governo que aí está. Nós precisamos ir às ruas, nós precisamos ir às urnas e mudar esse cenário brasileiro para que, de urgente, sejam resgatados os nossos conselhos de igualdade raciais em todos os municípios, que de urgente seja resgatada as nossas políticas afirmativas, que elas são poucas ainda, mas ela já, esse pouco já deu um dimensionamento diferente para o Brasil. A gente precisa continuar nesse caminho, precisa empoderar o Ministério da Igualdade Racial para que a gente possa ter instrumentos que nos represente e que, através dele, a gente seja inserido em todos os setores do Brasil. Então, seja na agricultura, seja na cultura, seja em todos os segmentos que existe, é o Ministério que ele precisa passar por todo, e essas políticas públicas, ela precisa estar desde a área de segurança, cultura, lazer, a moradia. Então, acho que de urgente o que a gente precisa fazer é tirar esse governo. Olha só, essa semana eu recebi uma jovem negra aqui no gabinete por uma conversa e ela falava assim que num concurso que ela participou, ela se diferenciou porque na hora que perguntaram para ela sobre
um livro que marcou a vida dela. Ela falou que foi Quando Eu Me Descobri Negra. Então, quando eu vi aquela menina falando isso, tão jovem, tão empoderada, soltando os cachos, eu pensei, eu acho que o que marca a gente a ocupar, ou quando a gente ocupa os lugares, os espaços, é quando a gente se descobre negra, e quando a gente se descobre negra, podendo ocupar todos os lugares, e podendo ocupar os lugares por ser negra, sendo negra, levando nossa negritude para esses espaços. Porque isso tem uma total diferença, né? Quando a gente... Eu sempre digo isso, e já falei muitas vezes, que eu sempre soube que eu era negra, né? Eu sempre tive a certeza da minha negritude por tudo que eu passava. Mas é diferente quando a gente olha para frente e diz, eu sou negra. Ou quando alguém pergunta qual a sua cor, né? Quando alguém pergunta quem é você, que você se apresenta, e hoje eu me sinto assim muito forte, muito empoderada, mas não só por mim, pelas minhas outras companheiras, pelas minhas ancestrais, pela minha filha, pelas mulheres que virão. Então eu me apresento, sou Divaneide, sou feminista, sou mulher negra, sou da zona norte de Natal, venho do meio rural, moro numa comunidade. Isso tem um valor identitário forte, isso é minha âncora, eu sou mulher negra, eu sinto força nisso. É que eu não estou sozinha, né? Quando a gente não está só, a gente está sempre motivado. Quando a gente tem a certeza de que a gente precisa entender, compreender a dor das outras pessoas. A gente tem falado muito de dororidade, né? A dor que bate aqui, que bate aí na pele da outra mulher negra, da menina negra, da menina de trança, da menina que precisa ser respeitada na escola pelo seu coleguinha. Então, esses cenários que vão passando assim, como um filme na nossa cabeça, mas que são uma realidade, a dura realidade, das mães que perdem seus filhos para a violência, da juventude negra que é morta nas periferias. Estou falando de coisas tão duras. E por que essas coisas são motivação? Porque é preciso lutar para reverter esses caminhos, esses percursos, essas trajetórias. A gente não quer estatísticas, a gente quer pessoas, né? A gente não quer estatística morta, a gente quer pessoas vivas, a gente quer pessoas negras vivas, pessoas negras valorizadas. Quando a gente ocupa um lugar, muita gente ocupa com a gente, porque vem junto todas as outras que não tiveram oportunidade, que não tiveram chance. Então eu me orgulho quando eu aprovo uma lei, isso me motiva. Quando eu consigo tirar uma lei do papel, isso me motiva. Quando eu estou nas ruas, mas quando eu vejo que outras mulheres negras estão ocupando outros lugares, eu percebo que nós somos uma grande ciranda, cada uma num lugar. Uma ciranda negra, uma ciranda da negritude, uma ciranda que não vai ter fim, que vai crescer, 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 que vai vir muita gente para essa roda, muita gente preta na roda. O TV Elas por Elas Formação de hoje fica por aqui, mas amanhã tem roda de conversa sobre direitos raciais e de gênero com Matilde Ribeiro, Cass Coutinho, Antônia Araújo e Selma Rocha. Você encontra todos os nossos programas na playlist TV Elas por Elas Formação no canal da TVPT no YouTube e em formato de podcast no Spotify.